Transforme-se em pedra! Espera! É um cavaleiro de aço. Cavaleiro de aço? Mas quem são vocês? Eu sou Daiti, o cavaleiro da armadura da terra. Eu sou o Shô, da armadura do céu. E eu sou o Shô, da armadura do mar. Eu nunca ouvi falar em cavaleiros de aço no santuário, mas isso não importa. Eu vou acabar com vocês antes do dragão. Ainda não descobrimos onde estão Seiya e os outros? Lamento, mas ainda estão desaparecidos. Entendi. Por favor, continue procurando por eles, sim? Com licença, senhorita. Mas o que foi, Tatsumi? O Laboratório de Ciências Galade diz que recebeu informações enviadas pelos Cavaleiros de Aço. Os Cavaleiros de Aço passaram informações para o laboratório? Mas que tipo de informações? Seiya fez um pouso de emergência em uma pequena ilha a 800 quilômetros a sudoeste de Atenas. Quer dizer que os Cavaleiros de Aço estão do nosso lado, não é mesmo? Não, nós ainda não temos certeza. Eu espero que estejam, é claro, mas isso pode ser uma armadilha. Passe essa informação ao Ikki. Yoga, quanto tempo acha que vai demorar? Embora seja um jato supersônico, ainda demora um pouco para se chegar lá. Shô, espere. Bom trabalho, Shô! Então os Cavaleiros de Aço estão do nosso lado. Seus malditos insetos, tomem isso! Gorgona demoníaca! Calma, é só uma ilusão. Que ousadia interromperem a minha luta. Vou transformar vocês três em pedra.